Gostosa manga? Eu quero também, só que tá osso. Eu tenho que segurar a comida pra um. Eca, aí vocês me melam todinho. Parece um prato. Oh, meu Deus. Vem, Mariana. Suba aí, ó. Vai comer aí. É. Tem muita comida. Ó, Pedrinho. Pedrinho. Tô dizendo mesmo? Só esquece que eu sou a dona do restaurante, é, criatura? Vá, Pedrinho, comer. Eu vou ter um pedaço pra você, vá. Vai, Pedrinho. Vai comer. Pedrinho? Ô, Pedrinho. Coma, criança. Aqui, ó. Deus. Dá licença que eu quero comer também. Pra lá, Carol. Deixa eu ser egoísta. Eu tô toda cheia de manga. Pelo amor de mãe do guarda. É, tem manga aqui, ó. Coma na mesa que é melhor. Meu Deus, eu tenho que segurar o telefone. Suba na mesa pra comer. Isso, coma manga aí. Que coisa gostosa. Será que tem algum pedaço intacto aí pra mim? Essa manga tá top de luxo. Meu Deus, que lanche gostoso, que vestido sujo. Vocês têm que sacudir essa manga em mim, hein? Eca! Meu Deus! A pessoa toma um banho, vem aqui com tanta felicidade botar comida pra vocês e sai imunda, toda melecada de manga. Tem manga no meu dedo, no meu vestido, na minha perna, no meu braço. Jesus! Jesus, Maria José, por que isso? O que é isso? O rombo que ela já fez, não? Nessa manga.